Bom, boa noite. Estamos aqui para mais um programa da Flexbook, diretamente dos estúdios da Altv. Pessoal, hoje eu estou um pouco mais feliz do que nos outros dias, né? Que nós já vimos mais um avanço da empresa, tá? A empresa, ela ontem já liberou os nossos links de cadastro, né? Então já podemos já começar a voltar às vendas. Por quê? Já liberou tanto o link de cadastro, como já liberou os kits disponíveis na loja para vender. E já tem liberado também o saldo do pessoal que está sendo seus documentos validados. Tem vários assuntos para nós tratarmos hoje, tá? Várias questões aí que o pessoal está perguntando nos grupos, está perguntando no Face. E várias perguntas ainda que são repetitivas, mas a gente sempre está respondendo também para que a rede toda possa estar informada. Bom, o comunicado que a empresa tem nos passado é que as coisas estão andando, né? Nós estamos conseguindo constatar isso dentro do nosso back-office. Várias solicitações de cartões hoje já foram feitas. Nós já vimos que bastante pessoas da rede já divulgou que conseguiu fazer a solicitação do cartão. O meu não sei por que ainda não está para solicitar ainda, né? Acho que não identificaram o meu boleto ainda. Mas ainda estou no aguardo ainda e espero que nas próximas horas já consiga solicitar o meu. Mas o que importa é o quê? Que a partir de agora, como nós estamos vendo que a empresa ela realmente está trabalhando, ela realmente está mostrando que está fazendo as melhorias necessárias dentro do sistema, então cabe a nós agora, a partir desse exato momento, voltar às atividades com as vendas, com as divulgações. Simplesmente porque está liberando, tá? Muitas pessoas, quando que a empresa vai voltar, quando que a empresa vai abrir de novo? Primeiro, tá? A empresa ela não vai voltar porque ela nunca saiu, né? Ela sempre esteve aí no ar, passando por ajustes, passando por dificuldades. Essa é uma da questão que tanto eu como muitos líderes da rede acredita no projeto, porque simplesmente ela não tirou o site dela do ar, ela está se adequando ao que precisa ser feito, está mostrando para nós que ela é séria. Porque simplesmente ela poderia ter tirado o site dela do ar, como muitos líderes já comentam no grupo, que se ela não fosse uma empresa que se preocupasse com a sua longevidade, ela tiraria o site dela do ar e pronto, como as outras fazem por aí. Nós estamos acostumados a ver isso, nesse mercado hoje em dia. Porém, a empresa ela está mostrando que ela veio sim para ficar, né? E para ela ficar, ela teve que fazer alguns ajustes, e está sendo feito. E não é coisa tão simples de se fazer, né? Como a gente tem comentado, uma coisa é você clicar no botão e ele funcionar, outra coisa é como que esse botão funciona, né? Então, por trás dele tem toda uma linha de programação para que ele funcione da maneira correta, para que não haja erros. Nós vemos constatando ao longo da semana que vários erros vêm acontecendo, por quê? É justamente isso que o TI está fazendo. Ele está fazendo linhas de programações, então dá um errinho aqui, outro errinho ali, conserta, vai e volta, até que tudo esteja em seu devido lugar. Solicitação de cartão já está sendo feita, já várias pessoas já comunicou que conseguiram fazer solicitação de cartão, os boletos aprovados, os documentos estão sendo validados. Muitas pessoas também já comentaram que os documentos já foram aprovados, já está liberado já os documentos deles. Outras pessoas ainda faltam validar. E outra coisa sobre a validação de documento, né? A empresa tem comunicado à liderança que muitas contas estão com dados incompatíveis. É aquilo que nós alertamos logo quando a empresa começou com esse ajuste. Porque ela está fazendo isso para quê? Para a segurança nossa, para a nossa segurança da rede, né? Para você ou eu não ter a nossa conta invadida, saldo sendo tirado das contas, então ela vai sim liberar as contas que realmente exista um dono, né? E como que vai provar? Justamente com a validação do nosso documento. Então, se você enviou seus documentos e o nome do titular da conta não combate, né? Não bate com os documentos, a empresa ela não vai validar, né? Então ela justamente travou para nós estar mudando o nosso nome. Para quê? Porque os documentos que a gente tem que subir é justamente o documento que está naquele nome.
Tá? Muitas pessoas também já têm comentado já nos grupos, várias perguntas que, ah, tem um afiliado meu que não quer mais ficar no projeto, como que eu faço para pegar a conta dele? Só existe uma maneira de você pegar a conta dessa pessoa. Essa pessoa vai ter que mandar um e-mail, né, que provavelmente por esses dias a empresa também já vai estar liberando um e-mail de suporte. Que esse e-mail que nós estamos trabalhando aí é justamente um e-mail que nós da liderança criamos para facilitar a situação e não é um e-mail oficial da empresa ainda. Provavelmente por esse dia a empresa vai estar liberando. Então essa pessoa vai ter que enviar um e-mail para o suporte, né? Fazendo uma carta de próprio punho, disponibilizando a sua conta que ela está vendendo ou está doando para fulano de tal, tá? Ela vai pegar essa carta assinada, vai escanear, vai mandar para a empresa junto com seus documentos, para também a empresa bater se realmente essa conta é dela e para a pessoa que ela está passando, né? Então, e a pessoa que ela está passando, ela também vai ter que enviar os dados dessa pessoa, né? O nome completo, o documento e tudo mais, porque a empresa vai fazer a atualização dentro do back office dessa pessoa, passando essa titularidade para outra. Aí, por consequência, essa outra pessoa vai ter que subir os seus documentos no back office, que daí vai ser comparada a titularidade da conta. Aí sim, de outra maneira, não tem como uma pessoa pegar a conta de outra, né? Isso daí é um sistema de segurança que a empresa adotou para que evite a. Porque é muito fácil eu falar que ah, a Maria não vai continuar, mas eu quero a conta dela, né? Mas que prova que eu tenho para provar que a empresa que a Maria não quer continuar mais? Às vezes é um golpe que eu estou dando, né? Que eu estou querendo pegar a conta dela, a empresa vai lá simplesmente um passo para o meu nome. Então aí já não existe segurança. Então é só dessa maneira, tá? Então não tem como alguma pessoa pegar conta de outra a não ser com a prévia autorização dessa pessoa, tá? Vamos lá. Outra pergunta também que já fizeram muito, ah, mas então quando que o global volta a funcionar? Quando que os nossos ganhos voltam a cair? Inclusive tinha até pessoas falando hoje nos grupos, ah, mas os ganhos não estão caindo ainda. Bom, vamos lá. Vamos falar de novo, vamos repetir mais uma vez que a empresa ela depende de venda. Então, pelos fatos que vem acontecendo, nós estávamos parados. Não conseguíamos vender, não conseguíamos cadastrar, não conseguíamos fazer nada. Então, não estava tendo venda. A partir de hoje, né, tá podendo sim cadastrar, pagando com saldos. Ainda tem alguns errinhos que nós já verificamos no, no nos back office, que muitas pessoas já têm comentado nos grupos. A gente também já entrou, tentou fazer alguma coisa e realmente tem alguns errinhos ainda, tá? Porém, tá dando para se cadastrar. Algum erro é na hora que a gente vai pagar com saldo, que tá dando algum erro ali, que provavelmente o TI deve estar tomando conta disso já também, que é aquilo que eu falei, não é tão simples, o TI tem que fazer toda uma dinâmica para estar funcionando, mas porém com boleto já se pode pagar. E com saldo também pode pagar, tá? Mas como com saldo a gente paga primeiro o bronze para depois escolher um kit, o que que está acontecendo? Eu mesmo hoje eu fui fazer um teste, né, na minha conta e criei, né, criei uma nova, fiz um novo cadastro, né, e para ativar ele. E na hora que eu fui ativar, ativei como bronze, funcionou perfeitamente. Porém, aí eu entrei nessa nova conta que eu criei e simulei, né, comprei lá um kit diamante, né, no caso. Como a conta, eu mesmo criei a minha conta, então poderia fazer o teste normal, que o saldo vai para ela, então não tem problema nenhum. Porém, na hora que eu fui para ativar esse diamante dessa conta, dessa segunda conta que eu tinha feito, a conta ela consta que já está ativa. Porém, ela está ativa com bronze. Ou seja, tem essa falha no sistema ainda que não está deixando pagar um kit de uma pessoa que já está ativa. Então, provavelmente o TI vai estar tomando providência sobre isso para estar arrumando logo lá nas próximas horas ou amanhã ou depois já está funcionando também para nós conseguir pagar as contas com saldo, tá? Porém, já está dando para se fazer, tá? Vendo o cadastro, os boletos dos cartões já estão sendo validados também, porque percebemos hoje também bastante pessoas já divulgando que o seu pagamento foi aprovado, que a sua solicitação de cartão já foi feita e tudo mais. Bom, quem quiser fazer alguma pergunta ao vivo para a gente estar respondendo, né? Pode acessar lá a nossa página do Face, que é a nossa página oficial da Flexbook. Ou então alguém que tenha eu no Face, né?
pode fazer a pergunta para mim aqui direto no Face aqui, que eu vou estar respondendo se eu souber, é lógico. Outra coisa também, bastante importante, é o quê? Nós mantemos o foco. Tá? Por que manter o foco? Já passamos até agora por essa dificuldade toda. Né? Praticamente aí há mais de um mês sem conseguir vender, né? Há mais de um mês sem conseguir trabalhar. Agora que nós estamos vendo que estamos na porta de saída, né? na reta final, agora que a gente tem que ter mais foco ainda. Porque sempre tem uma reclamação. Antes a reclamação era porque o sistema estava parado. Agora que o sistema está andando, a reclamação é porque os bônus não estão caindo. Tá. Por que que os bônus não estão caindo? Porque não está tendo venda. A partir do momento que nós conseguir estar cadastrando, estar vendendo outra vez, automaticamente esses bônus, o global, tudo vai se acontecer de modo naturalmente. Né? Como a gente sempre tem falado, vamos priorizar o nosso produto em si. Vamos valorizar o nosso produto, que para muitos não tem valor. Né? Mas para a rede em si tem valor sim. Né? Para pessoas que gostam de ler, tem valor o produto. Então vamos primeiramente priorizar o nosso produto, que o sucesso é automático, o sucesso ele vem logo atrás. Tá? Agora se a gente focar no nosso dinheiro, nós não vamos conseguir nada. Tá? Então primeiramente produto, a sua rede, apoie a sua rede. O seu afiliado está com dificuldades, vai lá, responde a pergunta dele. Se você não souber, peça para ele participar das conferências, que é uma coisa que nós percebemos também que é muito comum, que a maioria das pessoas que ficam com dúvidas, que ficam fazendo as mesmas perguntas 10 vezes, pessoas que não participam das conferências. Tá? A gente, todo mundo também entende que tem muitas pessoas que não podem participar das conferências, então isso é normal de acontecer. Mas tem muitas pessoas que ficam o dia inteiro fazendo a mesma pergunta. Tá? Inclusive, tem até uma afiliada da... Tem até uma divulgadora, né, uma associada hoje, que colocou lá num dos grupos do WhatsApp, que eu achei muito interessante. Né? Até vou estar replicando, né, um pouco que eu lembro da resposta que ela deu, que ela falou assim, tudo bem que a empresa está passando por dificuldades, mas a empresa está trabalhando, mas temos que entender também que a liderança ela não consegue responder a todo mundo de modo que o pessoal queira. Por quê? É muitas perguntas repetitivas. Né? A gente acompanha sempre os grupos, a pessoa faz uma pergunta, logo abaixo já tem a resposta, e logo abaixo daquela resposta vem uma outra pessoa e faz a mesma pergunta que a pessoa fez acima, tá? Sendo que a resposta está ali. Então, vamos manter foco. Se você não está contente com o projeto, você vai ficar contente daqui para frente, porque a empresa ela está mostrando que ela está trabalhando. Porém, aquilo que nós sempre falamos, nada é fácil, porque se fosse fácil, todo mundo fazia, tá bom? Outra coisa mais, vamos ver aqui algumas perguntas que estão fazendo. Tavares, Sandro, onde faço minha pergunta para você aí ao vivo? Pode fazer por aqui mesmo, Tavares, por onde você acabou de fazer essa pergunta, tá? Deixa eu ver aqui mais alguém que tem pergunta. Tá, aqui Francisco Pereira. Fale dos prazos para pagar ativação e qualificação. Bom, foi bom levar, Francisco. O que a empresa tem passado, né? Que nós, a liderança também, vendo a pedido da rede e nós também, né, que nós não gostaríamos que isso acontecesse, de voltar e já ter que pagar a ativação e essa coisa e tal, passamos para a empresa ela vai dar um prazo, tá, para que essas ativações mensais comecem a ser pagas. Tá? Esse prazo ainda não foi definido, provavelmente pode ser que seja aí 7 dias ou um pouco mais, ou um pouco menos, eu não sei. Tá? Porque a empresa ela entende o quê? Que as pessoas que já obtiveram lucro, que já ganharam algum bônus já com a empresa, essa pessoa tem condições de estar pagando a sua ativação mensal. Tá? Então essa pessoa, tudo bem, mas eu tive lucro, mas eu não tenho dinheiro agora. Mas ela já sacou seu dinheiro, ela já ativou kits, ela já transferiu o saldo e recebeu o dinheiro. Então já obteve lucro sim, não tem o dinheiro agora no back-office, mas já teve esse lucro e já foi retirado. Tá? Então, mas por causa dessa parada, né, momentânea que a empresa deu, para poder fazer todos os ajustes necessários no sistema, então vai ser dado um prazo aí para que nós possamos
tá pagando nossa ativação mensal. A minha, por exemplo, não tá paga ainda, porque ainda nem tem como tá fazendo essa ativação mensal, porque ainda não está disponível na loja, né? Porque a loja agora ainda só tem o cartão e os kits. Então a ativação mensal provavelmente vai estar disponível na loja, assim como a renovação e tudo mais, tá? Então vai existir esse prazo para que nós possamos estar fazendo essa ativação mensal e estar apto a receber os bônus da empresa, tá? Em questão das renovações, também é a mesma coisa, tá? Todas as pessoas que já ganharam, né, as 3 vezes do seu kit comprado, vai ter que renovar, tá? Vai ter que renovar para continuar obtendo lucro com a empresa. Porque a empresa também entende que ela já teve o seu teto de ganho, né? Isso daí é um teto de ganho que a empresa colocou. E eu particularmente, e muitos líderes também, têm comentado que achou ótimo esse teto de ganho, porque isso gera, tanto gera uma sustentabilidade para a empresa, como também gera mais uma credibilidade. Porque o que é que muitos órgãos de justiça analisam numa empresa de marketing multinível? Quando a pessoa ela adere ao plano e fica ganhando infinitamente, tá? Então isso não é visto com bons olhos perante a justiça, que a pessoa adere ao plano e fica ganhando, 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 ganhando e não tem fim, tá? Então é bom, né? Nós achamos até bom que houve esse teto, né? Ganhou 3 vezes o valor, faz uma renovação do seu kit para continuar ganhando. Então ela está renovando o seu kit para continuar ganhando, tá? Automaticamente nós vamos ter 2 vezes de lucro. Então isso para mim particularmente, para muitos líderes, isso está ótimo, porque quando nós fizermos a nossa renovação, vai ser feito com o próprio dinheiro que nós ganhamos dentro do nosso back office. Eu não vou ter mais que desembolsar aquele valor para estar pagando a minha renovação, a não ser se eu limpei meu back office. Mas só que se eu limpei meu back office, todo mundo há de concordar que eu retirei as minhas 3 vezes também em dinheiro. Então, nada mais justo que eu tire o dinheiro do bolso e faça a minha renovação para continuar tendo meus ganhos. Se eu quiser continuar ganhando, se eu não quiser continuar ganhando, então tudo bem. E a respeito das qualificações. As qualificações, como eu já tenho comentado já no outro programa e nas conferências, os conferencistas têm passado, o que vai acontecer? Antes a empresa ela tinha adotado que ia unificar os kits numa conta só. Porém, como estava tendo muita dificuldade na rede, que muitas pessoas estavam alegando que muitas contas iam perder as contas e tal e tudo mais, e nós também achamos também que não seria muito legal, né, para estar perdendo essas contas, então a empresa ela voltou um pouco atrás, tá? E refez essa qualificação. Então essa qualificação vai funcionar como? Da seguinte maneira. A partir do momento que você, a cada 5 contas que você tiver ativa no seu CPF, né, você precisa, para estar qualificado para receber o global, você precisa efetuar uma venda ou fazer um autoconsumo. Então, a cada 5 contas, né, vamos supor, eu tenho uma conta, então eu tenho que fazer pelo menos uma venda por mês, ou um autoconsumo por mês para estar qualificado para o global do mês seguinte. Eu tenho 2 contas, também vou fazer uma venda por mês ou um autoconsumo por mês. Eu tenho 5 contas, também uma venda por mês ou um autoconsumo. Tenho 6 contas, então aí a partir desse momento eu vou precisar fazer 2 vendas por mês ou 2 autoconsumos por mês. Ou seja, a cada 5 contas que eu tiver no meu CPF, né, que você tiver no seu CPF, a gente tem que fazer uma nova venda ou um autoconsumo pelo menos no mês, né? Coisa que não é tão difícil, porque se é no mês, não é um dia, não é uma semana, é um mês. Nós temos um mês para estar fazendo esse autoconsumo ou então essa nova venda, né? A venda seria em outro CPF, tá? Vender para outra pessoa. Autoconsumo é quando a gente compra no nosso mesmo CPF. Nós estamos adquirindo um outro kit da empresa, tá? Então, a cada 5 contas, uma venda ou um autoconsumo, tá? 10 contas, 2 vendas, 2 autoconsumo, tá? 15 contas, 3 vendas, 3 autoconsumo ou 3 autoconsumo. E por aí em diante. Então, a cada 5, a gente precisa fazer uma venda ou um autoconsumo para estar qualificado para o global do próximo mês, tá? Isso vai estar gerando venda para a empresa, que é isso que o marketing multinível faz, é vendas, tá? Não existe mágica,
para ganhar dinheiro. Tá? Mais alguma pergunta aqui? Tá, vamos ver aqui o Severino. É, o Severino tem bastante pergunta aqui. Vamos lá. Sandro, pensei que o sistema de cadastro estava livre, mas não está funcional para prata, ouro e diamante. Bom, Severino, é aquilo que eu comentei logo um pouco no início, tá? Ele tá tendo esse erro na hora de pagar, né, com saldo, que paga o bronze e automaticamente quando você vai pagar um outro kit, o que que acontece? Aparece como o usuário já está ativo, né? Então a UTI provavelmente vai estar tá fazendo esse ajuste aí para estar tá conseguindo pagar os outros kits com saldo, né? Porém com boleto também já pode estar tá sendo pago, né? Ah, tá? Ativação mensal seria pelo menos. Ativação mensal seria pelo menos 15 dias. Então, se vir isso daí, a empresa não passou ainda qual que vai ser essa data, tá? Então, vamos esperar a empresa se pronunciar para nós estar passando para a rede os dias correto, para nós não estarmos falando besteira, porque nós dependemos de informações também, tá? Não. Ah, tá. Você deu. É, tá. O Severino deu uma sugestão pela parada. Bom, Severino, vamos esperar a empresa se pronunciar, tá? A gente vai levar. Vamos ver o que eles falam. Vamos ver mais alguma pergunta. Tá bom? Tá bom. Aqui, ó. Tavares, tá? Para adquirir qualquer um dos kits. Tem que adquirir um bronze antes. Entendi bem. Isso mesmo, Tavares. Por quê? O kit bronze, ele, como todo mundo sabe, ele passou a ser adesão, né? Adesão da empresa. Então, na adesão, ela não é gerada bonificação para a rede, porém, a adesão, ela dá o direito da pessoa ter a bonificação de venda direta. Ou seja, se você comprar um bronze, né? Adquirindo um bronze, você vai ter direito de receber os 10% de venda direta dos clientes que você indicar para a empresa, né? Os outros bônus é do prata em diante. Então, como é uma adesão, então para a empresa, para a gente poder comprar os outros kits, primeiramente a gente compra a adesão, aí sim vai estar liberado, né? Para a gente comprar o prata, o ouro ou o diamante. Então, no back-office ele vai funcionar da seguinte maneira. Uma novidade também que a empresa também passou, né? Que a gente precisa passar também para a rede é o quê? Você se cadastrou na empresa, você vai ter o seu cadastro grátis, né? Você vai fazer o seu cadastro gratuito. No cadastro gratuito, você já vai ter um kit, tá? É um kit com dois e-books. Você vai estar recebendo um kit com dois e-books no cadastro gratuito, tá? Então, o cadastro gratuito já tem já algum produto para ele estar vendo da empresa. A partir do momento que você fizer a adesão, que é o bronze, aí você já vai estar adquirindo um kit com quatro e-books, né? E a partir desse momento você vai ter a participação nas vendas diretas. Todos os clientes que você indicar, você vai estar recebendo a venda direta dele. Ok? E como que vai funcionar? Você fez o cadastro grátis, vai aparecer para você comprar o kit bronze. Ok? Certo? A partir do momento que você comprou o bronze, que você se tornou um cliente bronze, aí aparecem os outros kits: prata, ouro e diamante. Se você comprou um prata, vai aparecer para você comprar um ouro e um diamante. Então nunca vai aparecer um kit atrás. É sempre um kit maior para você estar tá comprando. Vamos supor, quero comprar um ouro. Então se é um prata, você vai aparecer lá para o seu ouro e diamante. Ah, eu sou diamante, eu quero voltar para o prata. Então não vai ter como você voltar. Então você comprou o prata, um diamante, continua com o diamante. Creio também que ninguém vai querer isso, mas o sistema ele já faz isso já. Então você vai estar tá visualizando só o kit. É o kit acima do que você já tem. Então, vai funcionar dessa maneira. A pessoa se cadastrou, ela vai ter acesso ao kit bronze. Comprou o kit bronze, aí vai ter acesso aos demais kits. Tá? Ah, tá bom. Deixa eu ver aqui a pergunta do Daniel Silva. Tá, Sandro, para quem já está com a conta validada, assim que liberar nosso financeiro. Nós já podemos começar nossas ativações, compra e vendas de saldo, transferências de saldos e pagar nossa mensalidade de inovação dos
nossos kits, o nosso saldo do BO. Sim, Daniel, a partir do momento que o seu documento estiver validado, já vai estar liberado para você movimentar o seu financeiro, tá? Fazer pagamento de kits, fazer pagamento da sua ativação mensal, fazer um upgrade do seu kit e tudo mais, fazer transferências. Porém, lembrando que tem aquele erro que eu falei, que a gente está tendo aí para poder ativar os kits prata acima, né, de outras pessoas. Então vamos esperar que o TI solucione para nós esse problema aí. Assim que a empresa solucionar, vai estar comunicando a gente, ou a gente mesmo acaba percebendo no back office e já começa a andar mais rápido a coisa, digamos assim, né? Mas vou responder mais alguma pergunta aqui e depois vou falar mais alguma coisa, tá? Deixa eu ver aqui. Tá, fiz o pedido do cartão, gerou o boleto e ficou com o sobrenome errado. Não consegui pagar, arrumar para o que faço. Tá, se ficou, Pedro Gonçalves, se ficou com o sobrenome errado, provavelmente no seu cadastro tá com o sobrenome errado. Precisa de estar verificando isso daí. Tá, mas se não consegue pagar, é estranho, porque dá pra pagar sim. Porque um boleto, vamos supor um exemplo. Se eu pegar o boleto da minha mãe, por exemplo, tá no nome da minha mãe. Se eu for no banco para pagar esse boleto, eu vou pagar normal. Então, consegue pagar sim. Não, não tem problema estar com... Eu creio que não tem problema estar com o sobrenome errado. Porque você consegue pagar boleto de outras pessoas. Isso daí, eu acho que não tem problema. Ah, tá joia. Tá, deixa eu ver aqui mais uma pergunta aqui do William. Deixa eu ver se eu acho aqui. Tá, Sandro, os saldos que estavam no BO a minha foram tirar os saldos antigos e não voltou. Como vamos ativar o mensal sem dinheiro? Meus documentos foram validados e não consegui ver a opção de transferência no financeiro, não. Bom, a opção de transferência, nem eu estava sabendo como fazer. Um dos líderes, um dos conferencistas que descobriu como e ainda acabou passando para mim. Né? Para você transferir o saldo, você vai lá no campo busca, você coloca lá login da pessoa que você vai transferir, você vai colocar o login e clicar em buscar. Então vai aparecer lá o usuário. Você clicou no usuário, vai abrir uma página, né? Vai abrir uma página com do usuário e vai ter as opções lá embaixo, lá, ativar, transferir saldo, né? E tem mais uma opção que eu não lembro, que como eu não sabia, eu acabei vendo isso rapidamente. Então você coloca ali transferir saldo, aí você transfere o saldo que você precisa para ele. Tá? A questões do saldo ser tirado é aquilo que a gente estava comentando. Teve uma duplicação no dia 21 do 6, que o novo TI corrigiu essa duplicação. Então automaticamente as pessoas que tinham usufruído desse dinheiro ficaram com as contas baixa, zero. Eu mesmo tenho duas contas minhas que ficou negativa, né? Porque o que aconteceu? Como eu usei todo o meu saldo, minha conta estava zerada. Aí quando tirou essa duplicação, minha conta ficou negativa. Então agora, para mim fazer a minha ativação mensal, ou eu vou ter que pedir para alguém pagar, ou vou ter que gerar um boleto para pagar, para mim continuar ganhando. Tá joia? Recebemos a informação agora que estamos com 17 mil pessoas ao vivo, né? Justamente por quê? Porque o pessoal está vendo que a empresa lá está funcionando. É aquilo que a gente sempre cansa de falar. A empresa nunca parou e a empresa nunca foi embora. Ela sempre esteve aí, você sempre acessou no seu computador e o site sempre abriu, né? Então a empresa nunca tirou o sistema dela do ar e sempre está passando para todo mundo o que está sendo feito. Porém, isso tudo se leva um tempo, tá? Leva-se um tempo, mas a empresa está nos... informando. É isso que eu fico contente com a empresa e muitos líderes ficam contentes também. Tá joia? Bom, vamos lá. Mais alguma pergunta aqui? Vamos lá, sugestão aqui. Vamos ver uma sugestão. Sugestão é boa, né? Sugestão. Assim como o e-mail suporte criado pela liderança, o ideal é criar um FAQ com respostas automáticas no grupo para as perguntas repetitivas. Pô, Tony, obrigado. Vou falar com os conferencistas e vamos criar esse FAQ, um grupo, né? E com várias perguntas repetitivas, que daí o pessoal acessa lá
e já consegue ver. Apesar que praticamente, pessoal, estamos aí na reta final, né? Graças a Deus. Então essas perguntas elas vão se acabar. A partir do momento que todo mundo estiver começando a trabalhar de novo, as perguntas cessam porque todo mundo volta às suas atividades normais e todo mundo começa a ter a sua renda novamente, tá? Então, como eu sempre falei, como eu sempre disse para vocês desde o início, desde quando eu comecei a fazer as conferências, que eu comecei há pouco tempo, né? Não foi no início, comecei a fazer as conferências há pouco tempo, que o que a gente entende de marketing multinível? Eu pratico marketing multinível desde os meus 8 anos de idade, né? Mas como assim 8 anos de idade faz o marketing multinível? É o seguinte, é que quando eu tinha 8 anos de idade, minha mãe e meu pai já faziam marketing multinível. Então eu sempre acompanhava eles nas reuniões, nas palestras. Então eu aprendi a fazer o verdadeiro marketing multinível, né? Eu não aprendi a fazer oportunismo, porque oportunismo é quando você vê uma chance de ganhar uma grana bacana, você vai lá e ganha grana. Eu já participei já também, não vou mentir para vocês que eu já participei, porque é óbvio, quando a gente vê alguma oportunidade, a gente vai lá e arrisca, né? Mas o marketing multinível verdadeiro é o que nós estamos fazendo, que é obter lucro, obter sucesso em cima de vendas, né? Vendas, divulgação e tudo mais, né? Então, não é dinheiro que vai te fazer o sucesso. O que vai te fazer o sucesso é você ter foco, determinação, ajudar a sua rede, tá? Ensinar a sua rede como que se trabalha, ensinar a sua rede, apoiar a sua rede no que ela precisa. A partir desse momento, seu sucesso vai vir sozinho. Você não precisa correr atrás dele. O sucesso vem até você, tá? Você não precisa correr atrás do sucesso. O sucesso ele vem até você da seguinte maneira, dessa seguinte maneira, digamos assim, quando você faz as coisas certas. Então você não precisa se matar para correr atrás. Você vai lá, faz uma rede de 5, 6 pessoas, ensina essas 5, 6 pessoas. Se você não souber ensinar, leve elas para quem sabe ensinar. Ensine elas, dê apoio, dê suporte, né? Porque a partir desse momento, essas 5, 6 pessoas vai ser grata a você o resto da vida, porque você ajudou elas a obter sucesso também. Você não está visando só o seu sucesso. A partir do momento que você pega e fala, ah, vou cadastrar 1.000, 2.000 pessoas aí, você é o recorde de cadastro, você está pensando no seu sucesso, meu amigo. Você não está pensando no sucesso do seu próximo, né? Você não está pensando no sucesso da sua rede. Então, isso não é marketing de rede multinível, né? Marketing de rede é quando você pensa em pessoas, né? Pensa no seu próximo, pensa na sua rede, pensa quem está abaixo de você, né? Não pense você que você está acima da sua rede, que você tem que ganhar mais porque eles estão abaixo. Não, você está acima, você tem que ganhar mais porque você tem que merecer ganhar mais. E como que você merece ganhar mais? Apoiando a sua rede, estimulando a sua rede, tá? É normal que pessoas tenham medo? É normal, isso, o medo é do ser humano. Porque se não tivesse medo, se morreria muito mais pessoas, né? Se machucaria muito mais pessoas. Então o medo também é uma arma de defesa. Porque se não tivesse medo, simplesmente as pessoas pulariam de um prédio porque não tem medo e morreria, né? Pessoas entrariam na frente do carro porque não tem medo e se machucaria. Então o medo faz parte da vida do ser humano. Só que cabe à liderança, cabe à pessoa que obtém o sucesso, a pessoa que tem sucesso, a fazer o quê? A ensinar as pessoas a como lidar com o medo. Medo está na presença, está na vida de todo mundo. O medo, eu também tenho medo, né? O Maia também tem medo. Né, toda a liderança também tem medo, o Laudo tem medo, o José tem medo, a Maria tem medo, todo mundo tem medo. O que nós temos que fazer é o quê? Aprender a lidar com nossos medos, né? Temos que achar saídas para que nós possamos driblar esse medo e ser vencedor. Aí sim você alcança o sucesso. Alcançando o sucesso, o que você vai fazer? Você vai ensinar a sua rede a dominar o medo delas. A partir do momento que você ensinou eles a dominar o medo deles, eles também vão ensinar os deles. E por aí vai. É isso que é marketing de rede multinível. É um ajudando o outro. Não é todo mundo ajudando você, né? Apesar que 90% das pessoas que vêm para esse mercado acha que é isso. Acha que marketing de rede multinível é 100 pessoas ajudando ele. Não é isso. É você ajudando a 100. Muda o seu ponto de vista. Você precisa mudar o seu conceito de venda, o seu conceito de liderança. O conceito de liderança é você ajudar a rede e não a rede te ajudar. A rede vai te ajudar sim, automaticamente, porque você ajudando eles, você vai obter sucesso em cima da rede, mas da maneira correta, não pensando só em você, tá? Então, pessoal, eu vou tomar uma água, vou chamar os nossos comerciais e daqui a pouco a gente volta com mais um bloco. C
Se você fez alguma cirurgia antes de 1993, você pode ter contraído hepatite C. Por isso, você precisa fazer o teste. A hepatite C pode ficar anos sem apresentar sintomas, podendo evoluir para câncer, cirrose e até levar à morte. Não corra esse risco. Procure uma unidade de saúde e faça o teste. Ele é rápido, seguro e sigiloso. Quanto antes for feito o diagnóstico, melhor. Hepatite C. O teste é o primeiro passo para a cura. Ministério da Saúde. É o governo federal trabalhando para o Brasil avançar. Olá, eu sou João Carlos Bogan e apresento aqui na UTV toda segunda-feira, a partir das 14 horas, o programa Saúdes, com o apoio da Quantum Bio. Falamos das medicinas ancestrais, como a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também de medicina quântica, bioressonância, biofísica, para a qualidade de vida e saúde. Venha com a gente toda segunda, às 14 horas, aqui na UTV. Sim, meus amigos, muito prazer, sou Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as discussões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar, nós falamos aqui na TV. Toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da internet. Tudo tem a ver com alguma coisa. De onde vem a água que a gente bebe? Da torneira. E nada a ver. Vem dos rios que nascem da mata. Sabia que a gente só respira por causa das árvores? A árvore respira? Respira. A árvore respira. E o que, que você tem a ver com isso? Meu ar. Minha água. Minha árvore. Meu ambiente. Mata Atlântica. SOS Mata Atlântica. Mais 25 anos. Vamos continuar aqui com o nosso programa. Quero responder uma pergunta aqui que o José Aparecido fez, né? Vamos lá, José. Vamos ver a pergunta dele. Para qualificação, podemos fazer a compra pessoal? Qual o limite de kits diamantes que podemos comprar dentro de uma conta? E se todos esses kits nos rende 8 cotas, se fizer ativo de $19 mensal? Bom, José, é assim, como eu expliquei, tá? Não vai haver mais aquele negócio de você ter uma conta e comprar até 11 kits dentro da conta, né? Então, para qualificação mensal, você vai poder sim fazer uma compra para você, que é o autoconsumo, né? Que você vai fazer uma compra para você mesmo. E você vai poder comprar quantos kits você quiser. Você vai poder comprar 20, 30, 40, 50, do mesmo jeito que estava, né? Vamos resumir para deixar mais fácil. Vai continuar do jeito que está. Tá? Todo mundo vai poder comprar quantos kits quiser e quantas contas quiser. Prata, ouro, diamante, e aí tudo tanto faz. É kits. Então, não vai ter mais esse negócio de uma conta e você ter um limite por conta. Então, vai continuar do jeito que está. Todo mundo comprando vários kits indeterminadamente, né? E assim podendo fazer o autoconsumo para se qualificar. Tem pessoas que têm dificuldade com vendas, então gostam de fazer o autoconsumo. Porém, não podemos esquecer também que as pessoas que têm dificuldade com venda, vamos usar a nossa ferramenta que a gente tem dentro do nosso back office, que é a Duplique, uma fantástica ferramenta que a empresa fechou uma parceria, né, com o nosso amigo Brício, queria agradecer ele também. Que é uma fantástica ferramenta e que ela acaba vendendo sozinha para você. Então, todas as pessoas que têm dificuldades com vendas, faça lá sua Duplique. Vários líderes já fizeram a sua Duplique também. Então, clique lá, faça a sua. Por quê? Porque a mensalidade que você vai pagar, o preço já está incluso já. Então, vamos usar o que a empresa nos oferece. Tá? Porque na Duplique, você vai ter topo de Facebook,
você vai ter um cartão personalizado, você vai ter textos de divulgações padronizadas da empresa, tá? Então não vai ficar aquela coisa amadora que nós estamos acostumados a fazer, né? Pega lá, escreve um textinho, pega uma foto, vai no Google, né? A gente tem mania de ir lá no Google, coloca o nome da empresa, aparece aquele monte de imagem lá, distorcida, grande, pequena, fora de foco, amarelada. A gente pega uma foto lá, joga lá no Facebook, escreve um texto lá, manda o link lá e cadastre-se aí, tá? Então, a partir desse momento que a Duplique está nos ajudando, né? Nos acompanhando, então vamos ter à disposição uma ferramenta fantástica. Por quê? É um cartão personalizado, né? Um cartão profissional, não é aquele cartão cheio de rosinha, de coraçãozinho, cheio de cifrãozinho, que a turma faz, põe um monte de cifrãozinho lá, que é para chamar a atenção do pessoal. Não, é um cartão personalizado, um cartão profissional, onde você entregar esse cartão, que a pessoa vê o padrão do cartão, a pessoa já vai ver que é uma coisa mais séria, uma coisa bem bacana. Todo mundo que já tem a Duplique pode confirmar isso daí, que o cartão que tem, que nós temos, né, na Duplique, é um cartão praticamente profissional. Né? É um cartão que você só encontra, quem entrega um cartão desse padrão são advogados, médicos, arquitetos e tudo mais. Então é um cartão a nível profissional que nós vamos trabalhar. Tá? Topos de Facebook também, totalmente modelado, com as imagens bem bacanas, com textos intuitivos, justamente para quê? Para que nós possamos trabalhar a venda do produto. Né? Vários e-books também estão por vir, né? E-books de muitos parceiros, de várias celebridades, estão para vir agregar ao negócio. Daqui uns dias também teremos várias propagandas dentro do site, que é para também alavancar mais ainda o projeto. Ou seja, a empresa, ela está sendo solidificada para durar anos e anos. Então a empresa, ela não está aqui para brincar e ficar 2-3 meses, tirar o site dela do ar levando o dinheiro do pessoal embora, tá? Porque a empresa não levou dinheiro de ninguém. Porque primeiro ponto, por que a empresa não levou dinheiro de ninguém? A partir do momento que você foi lá, fez o seu cadastro, né, escolheu um dos kits e pagou ele, você comprou um kit. Você comprou um kit de e-book e baixou. Você comprou um produto. Né, você comprou um produto que são os e-books. A partir desse momento, a empresa te coloca dentro de um plano de compensação que você, ajudando a empresa a divulgar, a vender, a trazer mais clientes para a empresa, então você vai estar apto a receber as bonificações, que é o global, residual, residual de ativações, residuais de global e tudo mais. Então ninguém está perdendo dinheiro, porque eu, quando eu entrei na empresa, quando eu vi o projeto, que eu fui lá e fiz o meu cadastro, comprei meu kit, eu comprei um produto. Agora fala para mim, se você entrar no site, vamos pôr um exemplo aqui, um site famoso que vende e-book, se você entrar no site da Amazon, se você entrar no site da Barnes e ir lá e comprar um conjunto de 10 e-books, você vai ganhar o que com isso? Até agora, né, você não vai ganhar nada. Quem sabe futuramente eles também não tenham a mesma ideia e também comece a trabalhar com marketing multinível. Mas até agora, se você entrar lá no site e comprar 10 e-books, você vai pagar os 10 e-books e pronto. Seu dinheiro pagou os e-books e você não vai ganhar nada. Porém, na Flexbook, você paga os seus e-books e ainda tem a oportunidade de participar das vendas da empresa. Ou seja, tudo que a Flexbook vender, nós vamos estar participando de uma parte dessa venda. Por quê? Ao invés da Flexbook gastar com outros meios de propaganda, outros meios de divulgação, ela prefere pegar esse dinheiro e distribuir na rede para que a rede ajude ela a vender. Porque é muito mais fácil 100 pessoas vender a mesma coisa do que uma pessoa sozinha vender uma coisa. Então o leque de vendas aumenta e muito. Então a partir desse exato momento nós estamos aptos a receber a bonificação. Então a empresa, ela não levou e nunca vai levar dinheiro de ninguém. Né? Eu acredito nisso, acredito muito na empresa, porque o termo de uso está bem específico. Eu li o termo de uso antes de entrar, lógico, toda vez que eu entro numa empresa eu leio o termo de uso dele ou leio o contrato que seja, para ver o que eu tenho direito e o que eu não tenho direito. Tá? Se alguém vendeu um investimento, essa pessoa vendeu errado. Porque a empresa, ela desde o início, desde quando ela iniciou, ela sempre foi falada que ela trabalha a partir de vendas. Porque é só em cima de vendas que a empresa, ela consegue obter um lucro para dividir com seus afiliados. Não tem como a empresa dividir um lucro da onde não tem nada. Né? Então, a empresa precisa vender
para ela ter um lucro, para ela pegar parte desse lucro e dividir com a rede. Que no caso da Flexbook são 80%, que é 60% no global, né? E mais 20%, que é 10% na indicação direta, e os outros 10% dividido em níveis. Então é um ganho muito fantástico. Não tem empresa hoje que está pagando isso daí. Tem empresa que está pagando 150%, né? A gente cansa de ver notícia, a gente cansa de ver postagem no Face aí, hein? Entre e ganha 150% ao mês. Agora fala para mim quantas pessoas conseguem sacar 150% ao mês, né? Bem poucas, ou nenhuma praticamente, né? Acabamos de ver algumas empresas que há um passado não tão longo, né? Por esses dias que passou aí, empresas que duraram duas, três semanas, e simplesmente elas fizeram o quê? Tiraram o site dela do ar. A gente vai reclamar para quem, né? Infelizmente, eu estava participando de uma dessas empresas. Vai reclamar, não tem para quem reclamar, porque ela tirou o site dela do ar. Então é por isso que eu bati meu pé na Flexbook, e daqui eu só saio quando a empresa acabar literalmente, porque ela ainda não acabou e nem vai acabar, porque o site dela está aí. E a gente está vendo que ela está mostrando que ela está trabalhando duro, né? Ela também está tendo prejuízo, porque não é só a rede que está tendo prejuízo, que automaticamente, como a rede não está ganhando, a empresa também não está ganhando. Imagine um mês sem vender. E a empresa ainda está trabalhando, ainda está tendo... Na verdade, a empresa ainda está tendo mais gasto do que a própria rede, porque ela está há um mês sem vender e está investindo em troca de site, está investindo em segurança de site, está investindo em publicidade, está investindo em propaganda, está investindo em TV, está investindo em rádio. Então, ou seja, é investimento que a empresa está fazendo para trazer mais segurança para nós da rede, para nós termos o que mais vender, né? Porque futuramente não vai ser só e-book, futuramente nós vamos poder vender propaganda dentro do site, futuramente nós vamos poder vender um CD dentro do site, futuramente nós vamos poder vender produtos dentro do site, né? Vai ter o e-commerce do site que vai ter os produtos para nós vendermos. Então, isso tudo está sendo feito porque pensando no futuro. Porque se a empresa não estivesse pensando no futuro, ela simplesmente já teria ido embora há muito tempo. Tá? Mais outra coisa que tem que lembrar, né? Tem que falar, passar para vocês. Como os cartões já estão sendo solicitados, provavelmente, coisa aí de 7 a 15 dias úteis, eu acho, né? Creio eu que a gente receba esses cartões de 7 a 15 dias úteis. Eu estou esperando o meu link abrir para poder solicitar o meu também, para me ver quanto tempo demora. Muitas pessoas estão perguntando quanto tempo o cartão demora para chegar. Bom, como a empresa começou agora a trabalhar com essa empresa de cartão, então nós não temos o tempo exato ainda, né? Muitas empresas falam de 10 a 15 dias, de 10 a 20 dias. Por quê? Porque essa empresa já tem um costume já. Então, como a empresa está iniciando agora, não temos essa resposta. Vamos ter essa resposta daqui a alguns dias, porque vão começar a chegar os cartões, né? Então a gente já vai ter resposta. Para uns vai demorar mais, para outros vai demorar menos, depende, né, da logística dos correios, né? Pessoas que moram mais longe, né, da central que distribui cartões, automaticamente vai demorar um pouco mais. Pessoas que moram mais próximo, provavelmente vai chegar mais rápido, porque isso daí já depende do correio, já não é nem com a empresa, nem com a empresa de cartão e nem com a Flexbook. Aí já está na mão dos correios, porque o trabalho da empresa do cartão é receber a sua solicitação, pegar o envelope, colocar o cartão dentro e despachar para o seu endereço, né? Outra coisa muito importante também, não erre o endereço, porque se esse cartão bater no endereço que você colocou e voltar, você vai ter um custo de envio de novo, tá? Então fique muito atento na hora de preencher os dados, né? Pelo que o Maia postou um vídeo, que na hora que você vai solicitar o cartão, aparece o endereço que você cadastrou no site, porém tem uma opção lá que se você quiser alterar esse endereço, você altera. Que é para quê? Para segurança, para você estar recebendo realmente esse cartão em mãos, tá? Para esse cartão não estar sendo extraviado e tudo mais. Então vamos ficar atento nessa parte. E agora, pessoal, a partir desse momento que a empresa já começou a liberar o financeiro, começou a liberar cartões, começou a liberar saldo, já liberou o nosso link de cadastro, agora cabe o quê? Cabe a nós trabalhar. Porque a empresa está trabalhando já, ela nunca parou, como eu disse, ela nunca parou, ela vem trabalhando todo esse tempo, nós tivemos que ficar um pouco parado, porque não tem como vender se a empresa ela está instável. Isso é normal, porque ninguém vai querer comprar um produto de uma empresa que não sabe se ela vai continuar ou não, tá?
Porém, agora a gente está vendo que realmente ela vai continuar. Então, cabe a nós fazer o quê? A nós fazer o nosso trabalho agora, né? Nós, como líderes, continuar motivando a rede, continuar ensinando, continuar dando aquela palavra de apoio para a rede e continuar ensinando a duplicar de forma correta, tá? E continuar as vendas, porque só vai haver bônus, só vai haver global, só vai haver residual quando as vendas começar. Isso está provado por A mais B. Se não tiver vendas, não tem global e não tem residual. Tá? Então, se eu quero ganhar, eu tenho que partir para cima e vender. E apoiar minha rede a também vender. A vender os nossos maravilhosos kits de e-book, que já subiram já os kits. Provavelmente o link de download deles, a UTI já disponibiliza logo daqui a alguns dias. Porém, já tem adiantado para nós começar a trabalhar. Tá? Porque fazendo essa liberação para nós já começar a adiantar as vendas, então já ajuda e muito, né? Porque a gente vai estar adiantando a venda de um kit, por exemplo, vamos supor, vendo um kit diamante. Não vai ter ainda os e-books lá para ele baixar. Porém, eu já adiantei uma venda, eu já estou conseguindo trabalhar com a rede, já estou conseguindo trabalhar os meus bônus. A partir do momento que o TI disponibilizar os e-books para download, aí todo mundo vai ter que fazer o seu download, tá? Porque essa é uma das regras que a empresa também vai implantar também. Todo mundo que fizer a sua compra vai ter que fazer o download do seu e-book, tá? Só vai conseguir acessar algumas partes do back office após fizer o seu download. Então você comprou um kit prata, faz o download, tá certo. Comprou um kit ouro, faz o download, certo. Comprou um kit diamante, faz o download, tá certo. Tá? Então fez a compra, pagou, aprovou, faz o download. Porque daí a empresa ela vai ter como comprovar a venda, o recebimento e a entrega do produto. Porque não adianta a empresa vender, receber e não entregar o produto, né? Então a empresa vai ter que vender, receber e entregar o produto. Então ela precisa entregar esse produto. Ela vai entregar esse produto como? Fazendo com que nós baixamos os nossos e-books. Porque se a gente comprar e deixar lá, então não vai estar sendo caracterizada a entrega do produto. Então o produto precisa estar sendo entregue. Os produtos, pelo que a empresa tem passado para a liderança, né? Os produtos vão vir com nota fiscal, tá? Quando você fizer alguma solicitação, fizer algum pagamento de algum kit, vai ter o recibo. Então tudo está sendo feito da maneira correta, tudo está sendo feito da maneira que a empresa dure por anos e anos. Então vamos foco daqui para frente, tá? Muitas pessoas aí que estavam com medo já não estão com medo mais, porque está vendo que a empresa realmente ela está trabalhando. Muitos que ainda estão com medo também estão só esperando mais um pouquinho também para poder voltar a fazer suas vendas, porque uma coisa eu digo, né? Uma coisa eu digo que o Severino mesmo, ele sempre fala nas conferências, fala nos grupos, fala nas postagens, que a Flexbook ela vai comigo ou semigo, então que vá comigo, né? Porque daí ela tendo sucesso, eu vou ter sucesso junto com ela. Então eu prefiro que ela vá comigo do que sem eu. Então eu vou continuar na empresa, convido a você também a continuar na empresa, a foco, determinação, faça sua venda mensal, faça divulgação, não consegue vender? Faça sua duplique, cadastre na duplique, faça sua duplique, faça a ferramenta trabalhar por você, divulgue o seu link no Facebook, divulgue o seu link no WhatsApp, você fica de 4 a 6 horas por dia no Facebook, fazendo o quê? Vendo fotinha, vendo videozinho, curtindo foto, curtindo vídeo. Então nesse tempo que você está ali, poste o seu link, né? Use o Facebook para você ganhar um pouquinho, porque não use ele só para você ter gasto, então use ele para você ganhar um pouquinho. Divulgue o seu link, porque se divulgando, às vezes você acaba vendendo sem querer. De tanto você divulgar, aquilo que eu falei há alguns programas atrás, de tanto você ficar divulgando, as pessoas ao seu redor, todos os seus amigos de Face, todos os seus vizinhos vão ver que você está batendo em cima daquilo. Vai chegar uma hora que a pessoa vai querer saber o que acontece. Ah, por que fulano sempre está colocando isso daqui? Por que fulano está sempre colocando essa imagem? Por que fulano está sempre colocando esse desenho? Por que fulano está sempre colocando esse link? Eu vou clicar para ver, pum. Ele clica, pronto, ele vai ver lá a empresa, ele vai conhecer os e-books, ele vai conhecer a duplique, ele vai conhecer a forma de ganho e vai se interessar e vai se cadastrar. Ele vai atrás de você, ou seja, você vai vender sem ter que vender.
A pessoa mesmo vai atrás de você, viu? É, que empresa é essa que você está fazendo? Ah, essa empresa é assim, assim, assado. Ô, me cadastra aí. Já aconteceu isso comigo, de pessoas pegar o meu link e vir perguntar para mim. É, que empresa que é essa? É, a empresa é assim, assim, assado. Ela ganha assim, assim, assado. Né? Oh, cadastrei aí, então quer dizer, a pessoa pediu para me vender para ela. Então você não precisa ter dom de venda para fazer marketing multinível. Ainda mais com marketing multinível digital. Marketing multinível tradicional, ele é um pouquinho mais difícil. Não é tão difícil, mas é um pouquinho mais difícil, porque você tem que pegar produtos, fazer reuniões, apresentar produtos, vender e tudo mais. Agora o digital, não, o digital, de tanto você ficar postando link todo dia, começa a ter isso daí como, como se diz, como hábito. É, eu vou postar no Facebook 3 vezes por dia o meu link, né? Cedo, de tarde e à noite, cedo, de tarde e à noite, cedo, de tarde e à noite. Todos os seus amigos vão ver você postando aquilo 3 vezes por dia. Vai chegar uma hora que eles vão se cansar. Eles vão se cansar e vão clicar no link para ver o que está acontecendo. Tá? E outros também vão se cansar e outros também vão ver o seu sucesso. E aí vai clicar no link e falar assim, ele deve estar fazendo alguma coisa com esse link aqui porque ele está ganhando muito dinheiro, eu quero ver o que é. É, então, é a partir desse momento que você consegue vender o marketing digital. Por isso que o marketing digital é mais fácil de se trabalhar. Porque você consegue divulgar para um número de pessoas maior, sem você estar tendo muito trabalho. Né? Porque é normal do ser humano ser curioso. Então, a partir do momento que você fica ali sempre colocando a mesma coisa, vai chegar uma hora que a curiosidade vai bater e ele vai analisar. Aí ele analisando, ele vai gostar com certeza e vai te procurar para poder comprar os kits e também poder ter uma possibilidade de ser um empreendedor no meio, tá bom? Bom, eu vou dar mais uma paradinha, aí a gente volta para os nossos agradecimentos, né? E daqui a pouco a gente está de volta. Se você fez alguma cirurgia antes de 1993, você pode ter contraído hepatite C. Por isso, você precisa fazer o teste. A hepatite C pode ficar anos sem apresentar sintomas, podendo evoluir para câncer, cirrose e até levar à morte. Não corra esse risco. Procure uma unidade de saúde e faça o teste. Ele é rápido, seguro e sigiloso. Quanto antes for feito o diagnóstico, melhor. Hepatite C. O teste é o primeiro passo para a cura. Ministério da Saúde. É o governo federal trabalhando para o Brasil avançar. Olá, eu sou João Carlos Bogdan e apresento aqui na UTV toda segunda-feira a partir das 14 horas o programa Saludes, com o apoio da Quantum Bio, falando das medicinas ancestrais como a acupuntura, que é a minha especialidade, mas também de medicina quântica, bioressonância, biofísica, para a qualidade de vida e saúde. Venha com a gente toda segunda às 14 horas aqui na UTV. Estamos aqui para os nossos agradecimentos, mas antes do nosso agradecimento, deixa eu só responder uma pergunta aqui que o Leandro fez, né? É uma pergunta não, na verdade uma dúvida que ele tinha, que ele já resolveu lá, mas porém é bom passar para a rede, que isso está acontecendo e muitas pessoas já têm falado isso ao longo do dia, né? Quando solicito o cartão, aparece a seguinte mensagem, não foi possível realizar a sua solicitação, object, referência, note, set, to instance of and object. Por quê? O que está acontecendo? Esse é um erro que o TI provavelmente também deve estar cuidando disso daí. Só que muitas pessoas já perceberam que dá esse primeiro erro, a primeira tentativa dá esse erro, aí você tenta de novo, na hora que você tenta de novo, pronto, aí dá certo, aí aparece a solicitação, aí o que acontece? Na hora que aparece a solicitação, pede para você inserir um número, né, para desbloquear o cartão. Esse número que você vai inserir é quando o seu cartão chegar. Na hora que o seu cartão chegar, aí você vai lá, coloca o número e desbloqueia o cartão, que é para você poder estar fazendo o seu saque. Tá joia? Outra coisa aqui que o pessoal tem falado também, né, que as qualificações pro ativo mensal do próximo mês, né? Porque a empresa tinha colocado 11 kits e ativar
um diamante, certo? É, mas a partir do momento que a pessoa, que a empresa abriu, né, para continuar do jeito que está, isso é muito mais lucrativo, mesmo que a gente tenha que vender ou autoconsumir um kit a cada 5 contas, a cada 5 kits. Por quê? Porque dessa mesma maneira, os nossos Timbuk vai continuar do jeito que está, porque da outra maneira que seria, nós deixaríamos de ser Timbuk. Porque a empresa ela é unificar em uma conta só 11 kits. E para você ser Timbuk, você teria que ter 10 CPFs diferentes abaixo para te qualificar Timbuk. E com essa obrigatoriedade de 11 kits, quem tinha mais de 11 kits ia deixar de ter esses 11 kits. Eles iam ganhar até as 3 vezes e não ia renovar. Então ia ficar com 11 kits só. Agora, dessa maneira, quem tem 50 contas, por exemplo, vai ficar com seus 50 kits e vai ter 5 Timbuks. Ou seja, vai estar ganhando 5 Timbuks normal. Então, vale a pena sim estar fazendo 2 vendas ou 2 autoconsumo, que não é tão difícil. Basta você vender um prata, né? Vende um prata, consome um prata, que é $34. Então, não é tão difícil assim, tá? Vender ainda mais com uma empresa séria que está sendo a Flexbook, com o seu plano de compensação bem atrativo, não é tão difícil assim, tá? Não, já vi empresas mais difícil ainda obter um sucesso muito maior, tá? Com investimento, né? Digamos assim, que o pessoal olha como investimento, mas com compras, com valores muito mais expressivos e com um baita de um sucesso, tá? Então isso vai fazer com que solidifique mais ainda o projeto da empresa. Bom, quero deixar meu agradecimento aqui a toda a equipe de produção da UTV, por ter nos dado esse apoio, por ter nos abrido esse espaço aqui para poder fazer as nossas conferências de terça e quinta, né? E durante a semana na sala de conferência com o nosso conferencista. Você, líder, que tem a sua rede, agora sim é a hora. Vem aqui com a gente, vem participar da nossa conferência, tirar a sua dúvida, vem expor a sua experiência aqui na UTV com a gente de terças e quinta-feira. Entre em contato com algum dos líderes, com algum dos conferencistas. Ah, eu quero ir na UTV, como que eu faço? Então deixe lá a sua mensagem, ou até no meu Face, ou na página oficial da empresa, que a empresa vai ver a possibilidade de estar trazendo a liderança aqui para que nós possamos estar trabalhando sim de maneira correta. Então vamos aproveitar agora esse tempo, esse exato momento que a empresa está retomando seus trabalhos e venha para cá, tá? Venha para cá, vamos mostrar para o Brasil, vamos mostrar para o mundo inteiro que seja, né? Que realmente é uma empresa que veio para fazer a diferença e que veio para realmente ensinar o povo ao que é o mercado de venda direta, que é o mercado de o marketing de relacionamento, tá? Então meu agradecimento a toda essa equipe maravilhosa que tem nos ajudado, tem nos apoiado. Ao nosso amigo Paulo Martins, que tem nos apresentado a UTV e tendo dado um grande apoio, ao nosso amigo Brício da Duplique, ao nosso amigo Ari também, que comanda o departamento de TI, que está tendo muito trabalho também, mas está indo de vento em popa, digamos assim. A toda a rede também, quero agradecer a toda a rede por ter nos dado toda essa audiência, que agora acabar de me informar que passou de 17 para 18.500 acessos. Então é sinal que a empresa ainda está viva, né? Que a rede ainda está confiante. Então esse é o meu agradecimento a toda a liderança também, a Mardoni, o Laudo, o José, o Severino, José Maia, Leandro, Vander Ross, nosso amigo Denilson, nosso amigo Dilon, ou seja, a todos os líderes, a todo mundo da rede. Nós não temos o nome de todo mundo aqui, mas o que a gente lembra a gente fala. Queria agradecer também ao meu papai e minha mamãe, que se não fosse por eles eu não estaria aqui hoje, né? Se eles não tivessem conhecido, eu não existiria. Quero agradecer a Deus também, porque esse sim, se não fosse ele, eu também não estaria aqui. E também agradecer a minha companheira Cristiana, que está lá em casa lá me acompanhando, que sem ela também, eu não sei se a batalha ia ser mais dura ou mais branda. E com ela, com certeza, a gente consegue trabalhar de um modo mais tranquilo, porque a gente chega em casa, tem alguém para nos apoiar e para nos dar apoio no momento que a gente precisa, né? Então se agarre a sua companheira, ao seu companheiro, seu pai, sua mãe, se agarre a Deus também e vamos fazer sucesso junto com a empresa. Abraça todo mundo, até a próxima.
tudo tem a ver com alguma coisa. De onde